Aqui na TV Ponta Negra, você encontra programação para todos os gostos. Tem aventura, adrenalina e muita competição no Arena. Ou interage com a gente que é bom demais. Os musicais e as comédias românticas também são sucesso de audiência no Tudo de Bom. O drama, a ação e o gênero policial ganham destaque no Patrulha da Cidade. A arma do povo. À tarde, a nossa sessão é de filmes reais e bastidores políticos no Jornal do Dia. O Jornal do Dia está começando. O É Notícia apresenta mais ação em histórias curtas, filmes dinâmicos com finais surpreendentes. Você acompanha agora essa reportagem, animação, entretenimento. E claro que não poderiam faltar os filmes campeões de bilheteria de uma parceria de 36 anos de sucesso entre a maior produtora de conteúdo do Rio Grande do Norte, a TV Ponta Negra, e uma das maiores do Brasil, o SBT. Eliana. No quadro mais romântico da TV. Ratinho. Vamos brincar com o auditório. Domingo Legal. A sua companhia favorita de todos os domingos. SBT Brasil. O SBT Brasil chega com as principais notícias do país e do mundo. Novelas da tarde. Você tá grávida, não é? Programa Silvio Santos. É tempo de sorrir, sorria. E muito mais. E se liga nos títulos que não param de chegar. Copa do Nordeste 2024 e 2025. Mulheres Extraordinárias. Seja bem-vinda. Finais da Champions League. Desafio dos Confeiteiros. A Infância de Romeu e Julieta. Mais Folia. E várias outras novidades. A reforma vai começar. Vem comigo. Sempre uma sessão para você curtir, se emocionar, se divertir e ficar ligado na gente.